E aí, galera, vamos gravar mais um vídeo aqui no canal, que vai ser do som dessa belezinha aqui, ó. Pra quem acompanha o canal aí, eu já mostrei, gravei um vídeo mostrando a estrutura do som. Porém, não tava tudo, os alto-falantes não estavam no lugar, a parte de instalação, essas coisas. Então, neste vídeo eu vou estar mostrando pra vocês o som todo montado, tocando, e espero que vocês gostem. Então, de antemão, dá um like, compartilhe com seus amigos, ajude a gente a crescer mais esse canal aqui e vamos pra mais um vídeo. Vocês vão perceber que tem algumas partes do vídeo aí que foi durante o dia e outras vai ser durante a noite agora. Primeiramente é porque eu comecei a gravar durante o dia e esqueci de gravar a introdução, então tô gravando agora a introdução, já no meio do vídeo. Mas faz de conta que vocês não perceberam e vamos seguir com esse vídeo. Isso aqui a Globo não filma, ó, reunião de corno. Ó, mostra não. Tá vendo? Falou o corno daqui, levantou logo. Olha. Na câmera não vai ter um olhando. O corno chefe tá gravando. Demais! Achei. Todo mundo tava esperando eu chegar aqui pra dar a iniciação aqui à reunião. E o ali que tá no canto ali é o mais novo, né? Chegou agora na entrou agora na família. Tá aí dentro. O que tá aqui tá fritando chifre. Para-raio de chifre. O daqui tá fritando chifre ali, tentando fazer a instalação do som ali, ó. Eu falei pro dono do carro, procure quem realmente sabe mexer. Mas não, foi entregar logo a quem? Tá bom. A miséria da chave até prendeu aqui, ó. O cara não sabe trabalhar com a chave. Imagine com o som, velho. Seu putia. Que eu nunca mais me roubar. Já basta ele já. Mas enfim, galera. Esse aqui é o jeito aí que a gente mostrou o projeto pra vocês. Mostra aqui, ó. Que a gente mostrou o projeto pra vocês, mas não mostrou os alto-falantes, as outras coisas. Então tá aqui, ó, os dois graves de 15, já com a caixa pintada, tudo certinho. Aqui tá os 3 médios de 10. As duas cornetas e as duas tuitas. As cornetas que tá usando essa aqui, ó. A outra corneta tá ali que são duas iguais. E duas tuitas aqui, ó. Trio ST400. Aí vamos cá. Esse módulo aqui vai puxar os 3 médios, que é um 1600 EX. Esse daqui, o Stetson 5000 Vulcan, vai puxar os 2 graves de 15, tá aqui. E o Power System aí, ó, vai puxar as cornetas e tudo. 2 barramentos, positivo e negativo. E aqui o processador. Tudo isso no injetazão aqui, ó. Quando montar a bateria, botar tudo aí, o fundo vai dar uma baixadinha legal. Aí é bem provável que o dono vai querer baixar a frente para pelo menos dar uma alinhada com a traseira. E aí, se caso ele for fazer isso, a gente dá uma gravada também do que vai ser feito na suspensão do carro aí para dar uma alinhada. Só em olhar assim agora você já vê que o fundo já está bem mais baixo que a frente. Lembrando que todo som você vai tocar em um rádio individual, não vai ser no original, que o original nem no lugar tá lá. A gente tá esperando o rack móvel aqui, porque esse doutor aqui, ó, até agora não subiu para montar o rack móvel do cara. Quero ver se esse som não vai tocar hoje. Não toca nada. Eu tive que armar aqui aí, Chico, porque ele não quis armar. Tá vendo aí, galera? Isso é bom vocês verem como é o trabalho aqui. O cliente tem que meter mão no serviço. Meu carro tá sem banco até agora, olha aqui. Meu carro tá sem banco até agora. Meu carro tá sem banco. O cliente durante a filmagem aqui, ó, reclamando aqui, ó. Meu carro tá sem banco, tá tendo que montar as coisas aqui e ele largou tudo à toa, pô. Tá vendo aí? Rapaz, o carro todo bagunçado, o cara não está na instalação. Vamos divulgar o pivete aí, ó, mexe com ar-condicionado. Você leva seu carro pra mexer no ar-condicionado e volta sem um compressor pra casa. Depende do jogo que você fizer comigo. Olha o somzinho aí do moleque, ó. 2 médiozinhos de 10, 2 cornetas, uma tuita e 2 graves de 15. Olha o tamanho da regra da bateria, mano. Porra, é essa aqui, velho? É breguete dentro do carro, hein? Vem cá, o uísque lá também faz parte lá do som, do equipamento. Ele é que vai dar volume. Ele que faz aumentar o som. Tá bom, entendi.
Ô, Chico. Olha o golzinho aí, ó. O que é que faz o som ficar alto no evento? Cachaça. Então, quanto o que tá ali no canto. Aí pergunta os que faz do som. Vem cá, Juninho. Você que não bebe, o que faz aumentar o volume de seu som? Gaia. Eu lembro dos que tomou e aumenta o som. É Gaia. Aqui, ó, velho. Não. O daqui até agora não explicou a gente como é que ele conseguiu 25 metros de... pra botar no fio do hack. Aí, tudo aí que é fio, 25 metros de fio pro hack. Eu comprei, tu quer nota fiscal? Cadê? Quer nota fiscal? Cadê? Eu quero a nota fiscal. Eu não vou lá pegar agora, porque hoje é sábado já de noite. Nada a ver. Eu quero que você me explique de onde é que sai esses 25 metros de fio de hack. Pode entrar qualquer hora lá. É padrão. Olha o tamanho do hack, olha o tamanho do fio. Tem o fio vale mais que o som. É mesmo. Se você botar na ponta do lápis ali do que eu tenho ali, esse fio paga. E aqui, velho, se a gente não serve pra ajudar, a gente pelo menos atrapalha. O importante é estar junto com o parceiro, né não? O importante é você pagar o lanche, que até agora você não pagou. Cadê? Você não quer pagar o lanche aí? Oxe, eu sou youtuber, mas não ganho dinheiro não. Eu faço só pra divertir a galera que assiste os meus vídeos. Bota um pix aí pra galera mandar pra gente comprar lanche. Aí, galera, faz um pix aí. O menino aí tá necessitando de comida. Olha a finura dos braços. Mas enfim, né? Já tá de noite já. E esse som nada de tocar. Eu tô aqui me prometendo que 3 horas da tarde esse som tava tocando. Tá vendo? Você poderia não ter Já tá no dobro do horário e nada desse som tocar. Mas vai tocar. A fonte de quanto aí? 200 amperes. Eu peguei aqui. Pra alimentar uma bateria de quanto? 150. 150? Vai carregar rápido, hein? Mas na realidade esse som só vai tocar na fonte. Tem pouca bateria pra muita coisa. Entendi. Perdi aquele gol. Eu fiquei O que tá faltando agora pra gente ver esse som tocar? Só botar a fiação aqui dos médios, da corneta aqui no modo. Minha bateria já está quase descarregando, galera. Então, para que ela não descarregue totalmente, Eu brincava que ele não garrava direito, velho. É sério. eu vou dar uma pausa, senão a gente volta a gravar aí. Direto, 500 conto. Essa eu vou ter que gravar, galera. Acho que só aqui em Madeus você escutar essa. Os meninos disseram aí que viu um gavião de 25 metros. abrindo a panela. É gavião da desgraça. E diz que é de asa fechada. Quando abriu. Pô, o gavião é docker? Tem 25 de asa fechada, quando abre só abre 50. Foi o gavião pegou ele, ainda levantou ele 2 metros, depois soltou. Essa coisa. O outro disse que o passarinho voa e levou a gaiola junto. Essas coisas de edição vem aqui, mano. O pinche, bebê, o pinche virou leão, desgraça. Ó, o pinche que virou leão. Ih, só tem... Hoje é o dia da mentira. Minha tia pegou um pinche, comprou, quando foi crescendo virou um leão. Desgraçado. O cara nem botou o som no carro direito, aí já tá tendo problema. Imagina quando terminar de botar esse som. A mulher vai focar o alto-falante, vai pegar a hack. Eu acho que essa extensão vai servir pra enfocar. E a mulher é brava, viu? O som já tá no lugar. Só falta agora levar pra gente ver se a belezinha tocar, né? Mas só que não vai tocar assim, galera. A gente vai tentar montar a voz em cima do grave lá pra ficar uma forma estrutural mais bonitinha de se ver, né? Não é não, parceiro? Você vai carregar? É assim que eu vou carregar o dono. Chegou lá hoje e Juninho que eu tiro. Ah, Juninho já foi? Oi? O peru já foi. Perguntou já? Pode cobrar tanto aí. Mas, mas ficou top, velho. Olhando assim, a visão de frente. Lembrando que é 3 meios de 10, 2 tuitas, 2 cornetas e 2 graves de 15. Tá aqui, a bordo do Jetta. Ó o bolo, ó. Bateria de 150 ali. Acho que é de 150. O hack móvel aqui. Ó o bolo de fio, 25 metros de fio. Só pro hack. Olha o bolo que tá dando isso aqui de fio. Será que o homem é ignorante? E a bateria tá, ó, 12.6, ó. Aí agora a gente vai regular o som
E vai regular aquele somzinho lá também, ó. É pequeno, mas tá usado, tá tocando certo. Vamos para o alinhamento do som aí, galera. A questão da iluminação vai ser essa aqui mesmo. Vocês veem aqui, ó, está no breu para poder ligar o som aqui. Aí agora o homem vai puxar o rack, que tem 25 metros de fio. Me chamou para sair, eu respondi. Tapa na pepeca, tapa na pepequinha, tapa na pepeca. Só tá tocando muito aí, viu, galera? Tá tocando demais. E essas cornetinhas que gritam, viu? É o negativo que você fala? Quem grita é elas. Eles soltam. Quando mexe muito, principalmente nesses que fica cheirando toda hora. Tá regulado, Bruno? Você é doido, velho. Tocando demais. Os 3 médiozão aí, estralando bonito também. Agora com esse som que tiver montado, os 2 graves puxados pra frente e o médio de cima, vai ficar top, viu, velho? Lá em cima é mais, viu? Mas, graças a Deus, tá tocando muito aí. Então vamos, eu me chamo Cangaceiro, não tenho preconceito não. Pode vir do peitinho, pode vir do bundão. Essa não é, campeão? Qual então, filho? Peitinho pequenininho, a bunda grandona. Seu barriga, assoltou o Kiko. Eu chamei o Chaves. Boé CD! Chamei o seu barriga, assoltou o Kiko. Kiko lindo, Kiko maravilhoso. Ô Kiko bonito, ah, Kiko gostoso. Kiko lindo, Kiko maravilhoso. Ô Kiko, agora Filipina, vai, te botou com raiva, é que só Pepeco me deixou apaixonado. Te botou com raiva, toma botada. É deixa de conversa hoje, o meu compromisso é poder com sua tcheca, calma. Vizinho, você diz que tá metendo e eu sentando gostosinho. Que conversa atrapalhada é essa, mulher? Você tava onde, rapaz? Tava dando pro vizinho, você diz que tá metendo e eu sentando gostosinho. Aí já tá aqui no segundo som já, velho. Já filmou o Jeto tá ali. Aí vai pro segundo. Chega um pouco pra lá só pra vocês não fazer sombra aí. Esse primeiro modo aqui tá puxando o quê? Médio, corneta e voz. Não. Médio e corneta. Médio e corneta. Isso. Médio, corneta e tuita. Esse aqui é o que? O TS400? Isso. E o de cá é grave. Isso. Qual é o daqui? Banda de 3000. Hã? Banda de 3000. Banda de 3000. Banda não, bug. Esse é o bug 3000. Bug 3000. Aí no caso, esse aqui tá puxando um som recarregado por puxar a voz. E o de cá por carregado de puxar o grave. Qual é o grave? É o Snake de 800. Snake de 800 aqui. O corneta é D200. A tuita não sei, não faço a mínima ideia. O dono do som que não sabe a mínima ideia do que tem no som dele. E aqui é 2 médios da Sony de 100 cada um. Pronto, já dá pra fazer zoada aí, ó. Como tá escuro, galera, não vai dar pra te mostrar com detalhes o que tem aqui. Mas a gente vai ver, vocês vão ver o som tocando. Aí o pivete agora com a viola. 2 médios, corneta, tuita e o gravezão lá. Tá, meu filho, bota o som pra tocar um pouquinho lá, pra gravar a opção do menino tocando. Bora, meu irmão.
minha flor, tô botando ponta, eu tô botando. Aí, rapaz, calma, calma, boi, calma. Roladinho, roladinho. Eu tava lá em casa, o vizinho me gritou: corre aqui, boi, vem aqui nos ajudar. O vizinho... Galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Já mostrei pra vocês tudo que eu poderia estar mostrando aqui do som. A gente vai estar indo pra casa aqui agora aqui, entregar o carro ao proprietário tanto do carro como do som, né? E até o próximo vídeo. Eu espero que no próximo vídeo eu traga mais conteúdos legais como esse daqui. Se você gostou, dê like, compartilhe, se inscreva no canal, ajude o canal a crescer cada vez mais. E valeu, galera. Até o próximo vídeo. Espero encontrar todos vocês lá para estar assistindo o próximo vídeo junto comigo. E que também vai ser uma forma de vocês estar me ajudando, estar me incentivando a estar gravando mais conteúdos como este aqui. Então, valeu e até o próximo.